Bem, pessoal, hoje eu vou fazer uma receita com filé de tilápia. A gente vai selar elas e em seguida depois nós vamos fazer um molho para jogar por cima. Então tá aqui os três filés que eu vou usar. Vou começar aqui temperando. Primeiro eu vou colocar sal. Tem gente que gosta de usar tempero caseiro, aí vai ficar a gosto. Vou usar uma pimenta bode machucada. E uma colher rasa de sopa de colorau, que é para dar uma cor. Agora aqui com a mão mesmo, eu vou misturar esse tempero. Pronto, gente, aqui eu já temperei, agora eu vou reservar. Quem quiser temperar algumas horas antes, ou alguns minutinhos antes, para pegar o tempero e deixar marinando, pode também, que fica mais gostoso. Agora eu vou colocar aqui um fio bem gordo de azeite. Ó, o azeite aqueceu, vou colocar aqui os filés. Eu vou deixar ele corar de um lado e depois eu viro. Aqui, gente, eu já vou tirar, porque não pode deixar ele muito passado, né? Eu já vou colocar aqui uma folha. Agora vamos preparar o molho. Vou tirar um pouquinho aqui do fogo. Vou colocar aqui uma cebola, que é pra deixar ela dourar e soltar aquele fundo lá, que é aquele fundo que vai dar sabor. Refogar aqui a cebolinha primeiro. O fogo aqui tá muito alto. Tá vendo que o fundo já tá soltando, né? Eu nem vou colocar mais tempero porque esse fundinho já vai soltar. Vou colocar aqui um tomatinho cereja. Vou colocar um pouquinho de água aqui, gente, só para soltar o fundo. Porque a cebola ela tá muito seca e ela não tá soltando o fundo. Vai refrescar um pouquinho também a frigideira. Ó. Pronto, ela soltou o fundo, deu cor na cebola. Aqui eu vou colocar também um pouquinho de manteiga, já derreteu aqui na beirada do fogão, por causa do calor. Aí, ó. Nesse período aqui o tomatinho ele já vai dar uma pré-cozinhada, já vai dar um gostinho também, além de dar cor, ainda dá gosto ainda. Colocar aqui, usar a sobra da manteiga, que era bem pouquinho. Vou espremer aqui suco de um limão. E a cebola continua lá, pegando uma cor. Vou colocar um limão inteiro. O limão ajuda a quebrar um pouquinho a gordura, né? Agora eu vou vir com o suco do limão. Vou mexer. Vou colocar aqui uma pimenta do reino. Cheiro verde, no caso estou usando aqui só a cebolinha. Colocar bastante, não vou mexer muito não, vou só, aliás, não vou deixar muito tempo, vou só mexer e já vou retirar do fogo.
E agora eu já vou jogar aqui por cima. Ó, vou dar uma espalhadinha. Para finalizar, gente, aí eu deixei aqui a parte preparada, uma batata. A gente doura ela, tem gente que fala batata dourada, outros dão outro nome, batata saltê, né? Aí eu já vou fazer outra decoração aqui por fora. Aí a decoração que vai ficar a gosto. Colocar aqui a chaleira no fogo. E para acompanhar, eu já deixei pronto aqui também, gente, o arroz branco.